fez humilde vir a rei. O que ele não poderá fazer? Da prisão encarcerado fez surgir governador. Nada é impossível pro Senhor. Sempre assim, planeja o começo, mas já desenhou o fim. O inimigo até tentou, fez tudo pra te destruir, mas a última palavra Deus falou: vou restituir. Trazer de volta o que o inimigo te tirou, de onde havia dor, tristeza e solidão. Todos que olharem irão ver restauração. Te fazer brilhar, a lógica de Deus ninguém pode mudar. Vou restituir, trazer de volta o que o inimigo te tirou, de onde havia dor.